Então, sessão plenária ordinária do dia 20/10/2016, 14 horas. Nós damos início à sessão, pedimos para a nossa secretária, a vereadora Marta Zanello, para que possa fazer verificação de quórum. Verificação de quórum, senhor presidente. Admar, vereadora Admar Pozzobon em plenário. Vereadora Anitta Costa Beber, justificativa de ausência. Vereador César Guen em plenário. Vereador Daniel Diniz. Vereadora doutora Deire Silva em plenário. Vereador Isaías Romero. Vereador Pastor João Chaves. Vereador João Caos. Vereador Jorge Trindade. Vereador Luciano Guerra em plenário. Vereador Jorge Trindade em plenário. Vereador Luiz Carlos Forte em plenário. Vereador Manuel Badic em plenário. Vereador Marcelo Bisonho em plenário. Vereadora Marta Zanella em plenário. Vereador Dr. Ovidio Maier. Vereador Paulo Ayrto Denardim em plenário. Vereadora Sandra Rebelato em plenário. Vereador Sérgio Siquim. Vereador Dr. Tavores Fernandes. Vereador Coronel Vargas em plenário. Vereador Werner Hempel em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Nós vamos passar para o conhecimento do plenário. Correspondências recebidas. Decreto Executivo, a Prefeitura Municipal, através do Decreto Executivo 81, dispõe sobre a revogação do Decreto Executivo 281, de 1º de outubro de 2004. A Prefeitura Municipal comunica a liberação de recursos destinados ao Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação no montante de R$ 975.829,00. Pelo Fundo da Participação dos Municípios, no montante de R$ 1.834.648,00. Pelo Imposto Territorial Rural, no montante de R$ 527.771,00. E pelo Fundo Nacional da Saúde, no montante de R$ 727.100,00. A Prefeitura Municipal celebra convênio entre si e as associações santamarienses. Requerimento de vereadores. Pedidos de providências e informações a diversos órgãos do Executivo Municipal dos seguintes vereadores. Vereador Forte, vereador Dr. Ovidio Maier, vereador Luciano Guerra, vereadora Admar Pozzobon, vereador Dr. Tavores Fernandes, vereadora Dra. Deire Silva, vereador Jorge Trindade, vereador Daniel Diniz. Os informes da secretaria estão concluídos, senhor presidente. Nós vamos interromper a sessão pelo tempo regimental de até 15 minutos para a tribuna livre. Nós queremos convidar para que possa estar conosco aqui na mesa o senhor Anselmo José Mortari, presidente do Rotary Clube de Santa Maria, que tem a bondade. E o orador dessa tarde na tribuna livre será o senhor José Benito Gonçalves, que fará uso da tribuna livre pelo tempo regimental de até 15 minutos. Pelo Rotary Clube de Santa Maria, o assunto 100 anos de fundação do Rotary. Alô. Saudamos o presidente do Legislativo Municipal de Santa Maria, vereador Luiz Carlos Forte Ávila da Silva, vereador Manuel Badic, autor da moção aos 100 anos da criação da Fundação Rotary Internacional. Estendemos nossos cumprimentos aos demais componentes da mesa diretora dos trabalhos. A nossa saudação, igualmente, aos demais vereadores desta casa, às autoridades rotárias, presidentes dos clubes locais de Rotary,
companheiros, companheiras, membros da comunidade e telespectadores. Boa tarde a todos. Inicialmente, queremos, em nome da família Rotária Santa Mariense, registrar nosso agradecimento à Câmara de Vereadores pela oportunidade que se nos oferece a conceder neste espaço da Tribuna Livre para falarmos a respeito do Rotary, da Fundação Rotária e a campanha de erradicação da polio. O Rotary, essa mais que centenária instituição, é a maior organização de prestação de serviços do mundo, com mais de 1.200.000 sócios representativos e atuando em 219 países. Sua importância é tal que a ONU e o Rotary são parceiros históricos. A conquista da paz, premissa do Rotary, é a filosofia que norteia pessoas voluntárias, irmanadas e movidas pelo ideal de servir, e que acredito que a amizade, o companheirismo e a solidariedade entre as pessoas são o caminho para o entendimento, para a paz e compreensão entre os povos. O rotariano é uma pessoa desprendida, que deixa o conforto da família e a comunidade do lar para se reunir regularmente e discutir problemas que afligem a humanidade, buscando soluções para a fome, doença, analfabetismo, degradação do meio ambiente, insegurança, conflitos e guerras. Esta organização, fundada em 1905, recebeu um grande impulso 12 anos depois, quando o presidente de Rotary Internacional, Art Klampf, propôs a criação de um fundo de dotação para fazer o bem no mundo pós Primeira Guerra Mundial de 1914. A Fundação Rotária, desde então, veio crescendo até tornar-se o que é hoje uma organização humanitária internacional de alto nível. Poucas fundações filantrópicas comemoram 100 anos de história, especialmente depois de ter um início modesto como a nossa, com uma doação de apenas $26,50. A Fundação Rotária hoje conta com um patrimônio de mais de US$1 bilhão, o que comprova a extraordinária generosidade dos rotarianos de todo o mundo. Os subsídios distritais e globais salvam e transformam vidas. Nós rotariamos, vemos o centenário da Fundação como afirmação da magnífica história de trabalho humanitário realizado. Uma história que precisa ser contada a outras pessoas. E esta tribuna é fórum competente para isto. Assim como as imagens que serão levadas aos lares santamarienses pela TV Câmara. A nível de clube, é matéria obrigatória das comissões de imagem pública. Está na hora do mundo saber que desempenhamos um papel de liderança na campanha de erradicação da polio, a paralisia infantil. Um esforço que o Rotary, juntamente com seus parceiros, a Organização Mundial da Saúde, o Centro Norte-Americano de Controle e Prevenção de Doenças, o Fundo das Nações Unidas para a Infância, a UNICEF, e a Fundação Bill e Melinda Gates estão engajados. Em abril de 1979, o presidente Glenn Randolph voltava de uma viagem a Chicago, quando leu uma reportagem da Organização Mundial da Saúde sobre a erradicação da varíola ao custo de US$100 milhões. Telefonou ao governador do distrito e médico infectologista John Seaver,
na época diretor de doenças infecciosas do Instituto Nacional de Saúde dos Estados Unidos, e perguntou se havia alguma doença que o Rotary pudesse ajudar a erradicar. Em 16 de maio daquele ano, a resposta chegou. Se uma única vacina deve ser selecionada para o programa 3H, programa de Rotary voltado à saúde, health, a fome, hungry, e a humanidade, humanity, deve ser contra a poliomielite. Estava dado o primeiro passo para o envolvimento do Rotary e sua fundação rotária no combate ao mal, que em 1985 atingia anualmente 350 mil pessoas, principalmente crianças, mas que em janeiro último foi responsável por apenas 16 casos. Como corolário de nossas palavras, serão apresentados em tela algumas cenas complementares. Muito obrigado. Nós, está suspensa a sessão. Vai ter um vídeo institucional. Tá bom, então, por favor, alguém desliga a luz. Nossa visão para a Fundação Rotária começou 100 anos atrás. Na convenção de 1917, o presidente Art Clump propôs a criação de um fundo de dotação para fazer o bem no mundo. Seu sonho cresceu e levou o Rotary muito além dos clubes. Uma contribuição de US$ 26,50 lançou o fundo de dotação. Hoje, já investimos mais de 3 bilhões em iniciativas humanitárias no mundo inteiro. Cada projeto Rotário, seja onde for, sempre começa com uma pessoa e uma ideia. E com o envolvimento de outros rotarianos e a poderosa rede rotária, essa ideia cresce e ajuda a transformar o mundo. Somos muito ativos e eficazes. Somos muito dinâmicos. A Fundação sempre se dedicou a melhorar a qualidade de vida das pessoas. O primeiro subsídio ajudou crianças deficientes. Hoje, estamos prestes a erradicar a polio. Seu filho já foi vacinado? E lorsque je vois une mère me sourire, après avoir donné le vaccin à son enfant, o sorriso de uma mãe ao ver seu filho ser vacinado me enche de alegria. J'ai la conviction que cet enfant, pois eu sei que essa criança nunca ficará paralítica. Sem o Rotary, esta campanha contra a polio não teria saído do lugar. E o trabalho incrível que vem sendo feito desde o início não tem precedentes. Após uma guerra mundial, causamos um impacto global com o patrocínio de bolsas para estudos no exterior. Hoje, treinamos a próxima geração de promotores da paz. As bolsas Rotary pela Paz dão uma oportunidade a quem tem o desejo de aprender e contribuir. Não basta ter boas intenções. É aí que o Rotary entra, fazendo uma das coisas mais importantes que uma organização como a nossa pode fazer. Todos nós vemos isso como uma paixão. Temos que fazer algo para gerar mudanças não apenas para os jovens de hoje, mas os de amanhã. O Rotary se dedica a conexões pessoais e profissionais,
Para promover a compreensão internacional, criamos o intercâmbio de grupos de estudos. Hoje, apoiamos equipes de formação profissional em todo o mundo. As equipes de formação profissional permitem que as pessoas usem seus conhecimentos para ajudar outro país. Os rotarianos queriam ampliar seu impacto. Então, a Fundação começou a financiar seus projetos. Uma década mais tarde, começamos a apoiar projetos maiores em prol da saúde, do combate à fome e de outras necessidades humanitárias. Atualmente, os projetos de subsídios de grande escala são mensuráveis e sustentáveis, contribuindo para sanar grandes desafios do mundo. Cem anos atrás, Art Clamp teve uma visão. Sua visão se tornou o nosso legado. A Fundação Rotary é uma grande ferramenta para transformar o mundo. E isso representa o Rotary. Visão para enxergar, fé para acreditar e coragem para agir. Fundação Rotary, fazendo bem no mundo ontem, hoje e pelos próximos 100 anos. Ladies and gentlemen, 2 years ago, the largest country on the Asian subcontinent. Senhoras e senhores, 2 anos atrás, um dos maiores países da Ásia ainda sofria com a paralisia infantil. 2 anos atrás, os céticos e pessimistas diziam que este país era a prova concreta de que não era possível erradicar a poliomielite. Ladies and gentlemen, mas senhoras e senhores, hoje, a Índia é um país livre da polio. It's a matter of satisfaction. Nós estamos muito satisfeitos de já estarmos há 1 ano sem registrar nenhum caso de pólio. Senhoras e senhores, a Índia sem pólio é uma conquista tremenda e esta é uma conquista do Rotary. O Rotary International é um dos parceiros principais no combate à pólio. Sem o Rotary, não teríamos chegado tão longe na luta contra a pólio. O trabalho fantástico feito por essa organização, desde o começo, é inédito. Nesses 24 anos de parceria, o Rotary provou mais de uma vez que seus 1 milhão e 200 mil rotarianos, em 33 mil Rotary clubes, de 170 países, têm um poder maior que todos nós quando se trata de vencer desafios sociais e políticos. Vocês são melhores do que ninguém em convencer os líderes da arena política a exigir que as autoridades locais e vacinadores sejam responsáveis pelo que fazem. Vocês são melhores do que ninguém em convencer os governos doadores quanto ao valor de se investir na erradicação da pólio. A voz de vocês, a voz do Rotary, é a arma mais poderosa na luta contra a paralisia infantil. Temos os recursos à disposição para vencer o problema. Devemos ter a vontade e o dinheiro para continuar na luta. E isto não é impossível de se conseguir. A chance de sucesso é grande, mas se não fizermos mais, o sucesso não virá fácil. Vocês convenceram os ministros da saúde de vários países que a erradicação da pólio tinha que ser declarada algo de caráter emergencial para a saúde pública global. Agora, todos os parceiros na iniciativa estão operando em caráter de emergência. Se desistirmos agora, o problema só vai crescer e custará mais para ser combatido, quando a pólio voltar a circular em mais países. Essa doença pode ser evitada. Não tem nexo deixarmos de erradicar a poliomielite. Isso não seria ético. Rotarianos, façam tudo possível para arrecadar o dinheiro que falta para erradicar a pólio. Escrevam para seus governantes, conversem com políticos, certifiquem-se de que todas as pessoas, importantes ou não, saibam o quão generosos vocês são. Incentivem todos a seguir o seu exemplo.
Não dá para pensar em outra organização que coloque a sua reputação em jogo e disponibiliza seus recursos, inclusive seu exército de voluntários que emprestam sua voz à causa. Isto é extraordinário. A erradicação da polio será um colosso em termos de saúde pública, e vocês podem fazer isso. Hoje, a visão do Rotary de um mundo sem a paralisia infantil está perto de se materializar. A erradicação da poliomielite nos últimos países endêmicos virou uma emergência global de saúde pública, pois acreditamos no sonho de um mundo sem polio. A energia de vocês, seu trabalho e generosidade devem ser o combustível que fará as coisas acontecerem. Rotarians, a polio-free tomorrow is this close now. Falta só isto. We are this close. Of 120. Para entrarmos para a história. Só isto para mudarmos o mundo. Falta só isto. Falta só isso. Só isto. Para que nenhuma criança sofra por causa desta doença novamente. Ou novamente. Só isto. Falta só isto para acabar com a polio. Só isto para acabar com a polio. Só precisamos de você. De você. De você. Só isto. Entre para a história. Acesse rotary.org. Agradecemos pela senhor José Benito por tudo que relatou na tribuna. Nós temos também reconhecer todos os rotarianos aqui que se encontram nessa tarde. Seja bem-vindo. Nós vamos reabrir a sessão com a ordem do dia, discussão única e votação. Nós vamos pedir para que o vereador Manuel Bade que possa fazer o uso da tribuna pelo tema regimental para discutir a moção de congratulação ao Rotary Clube Santa Maria pelo seu centenário, Fundação Rotária. Senhor presidente, vereador Luiz Carlos Forte, senhoras vereadoras, senhores vereadores, companheiros dos clubes de Rotary que nos acompanham, aos demais que também estão nas nossas galerias, a sociedade santamariense, e dizer que essa moção que ora propomos, senhor presidente, não seja deste vereador, mas deste parlamento, em reconhecimento da importância que os clubes de Rotary, e também aproveito o momento ao Lions, que faz parte a vereadora Sandra Rebelato e a vereadora Marta Zanella, que são clubes de serviço, clubes que traz ajuda humanitária. E esta casa já presenciou, e eu aproveito esse momento, senhores vereadores, para fazer dois convites. Um, domingo próximo, a Universidade Federal de Santa Maria abriu as portas e nós estaremos das 14 às 18 horas, junto ao planetário, levando à sociedade a importância que tem o Rotary, principalmente no que diz respeito à poliomielite do mundo. Porque no dia 24, na segunda-feira, como todos vimos, é o Dia Internacional do Rotary. E também aproveitar e dizer que hoje, às 17h30, todos os clubes de Rotary, que vou mencionar depois, presidente, na minha fala, estarão reunidos para um grande evento que surgiu desta casa, aprovado nesta casa, que é o Domingo da Solidariedade Rotária, que sempre ocorre no último domingo de novembro, e aí já convido a todos os senhores vereadores, que é um
almoço beneficente que ocorre na Universidade Federal de Santa Maria, lei que aprovamos nesta casa, então é uma lei municipal, e que todo o recurso, na sua totalidade, inclusive com ganhos, nós ganhamos muitas coisas para fazer esse evento, ele é repassado na sua íntegra à Liga Feminina de Combate ao Câncer, e que hoje está aqui representado, e foi ao acaso, mas vim de rosa, e que também é repassado ao IC para aquelas criancinhas que hoje também enfrentam a leucemia, entre outras patologias. Então, isto também demonstra que Santa Maria está presente em todas as campanhas. Então, saudando ao presidente Mortari, presidente do Rotary Santa Maria, ao Benito, que foi governador 2014-2015 e presidente da comissão da Fundação Rotária do Rotary Clube Santa Maria, que antecedeu na sua fala, eu gostaria de parabenizar e saudar a todos os demais rotarianos e os presidentes que estão nas nossas galerias. Nós requeremos, de forma regimental, que esta casa dirija-se ao Rotary Clube Santa Maria, parabenizando pelo centenário da Fundação Rotária. E aqui tem dois motivos. Um, porque é o clube mais antigo, é o nosso fundador de clube de Rotary em Santa Maria, e também porque nos procurou junto à Câmara de Vereadores para que nós pudéssemos hoje estar levando ao conhecimento da sociedade a importância do Rotary. Dizer que há 100 anos a Fundação Rotária vem realizando ações com o objetivo de fazer o bem ao mundo, escrevendo a magnífica história de trabalho humanitário no mundo. Como surgiu? 1917, quando o mundo era conflagrado com a Primeira Guerra, realizava-se em Atlanta a 8ª Convenção do Rotary. Alguns rotarianos desejaram que a convenção fosse cancelada, uma vez que poucos meses os Estados Unidos haviam entrado em guerra. O Conselho Diretor do Rotary Internacional, juntamente com os ideais de Paulo Arres, houve por bem levar o efeito à convenção como estava planejada. Em meio a tanto medo e incertezas, Paulo Arres motivou os rotarianos com as seguintes palavras: esforços individuais, quando bem direcionados, podem realizar muito, mas o bem virá do esforço conjunto. Esforços individuais atendem necessidades individuais. Esforços conjuntos servem à humanidade. O poder de esforços conjuntos é ilimitado. E nessa convenção, o então presidente do Rotary, Ark Klump, propôs a criação de um fundo de dotação para fazer o bem ao mundo, que deu origem, hoje, a 100 anos da Fundação Rotary. O poder dos esforços conjuntos resultou numa combinação que se revelou imbatível e tem sido suporte dos trabalhos dos Rotarys nos últimos 100 anos. A Fundação Rotária projetou avanços para o Rotary para que deixasse de ser uma organização de clubes locais para se transformar numa potência internacional capaz de mudar o mundo. Desde a sua criação, já empregou mais de 3 bilhões de dólares em programas e projetos transformadores. E dentro deste contexto, eu gostaria de dizer que Santa Maria contempla 7 clubes de Rotary, entre eles, e por ordem de fundação. Rotary Clube de Santa Maria, fundado em 1934. Hoje presidido por Anselmo José Mortari. Rotary Clube de Santa Maria Sul, 1966, presidido por Rosana Maria Luca da Cunha. Rotary Clube Santa Maria Nordeste, 1973, presidido por Liane Maria Mendes Marques. Rotary Clube de Santa Maria Dores, 1986, presidido pelo nosso presidente, no qual faço parte,
Enio Rodrigues Ventura. Rotary Clube de Santa Maria e Membuí, 1977, presidido por Maria Terezinha Felipe Antonello. Rotary Clube Santa Maria Coração do Rio Grande, 2010, presidido por Neuza Pires. E Rotary Clube de Santa Maria Vento Norte, o mais novo clube nesta cidade, 2011, presidido por Jusemara da Silva Dornelles. E dizer que também nós temos, além dos clubes de Rotary, nós temos o Rotarate e o Interate, que são jovens que também têm o mesmo espírito de dar de si antes de pensar em si, e trabalhar também em prol dos mais necessitados. Como já foi descrito, mas é bom salientar, que nós atuamos em 219 países, com 35.450 clubes, e existe 1.216.210 rotarianos no mundo. E rotaractianos, que são jovens, e interactianos, em torno de quase 700 mil jovens, que também levam este espírito. E no Brasil, somos 2.380 clubes, com 54.702 companheiros que trabalham em prol desse benefício que foi apresentado, presidente, aqui nesta casa. Então, esta moção vem parabenizar todos os clubes, mas que vai ficar no acervo do Clube Santa Maria, por ser o nosso primeiro clube de Rotary da nossa cidade, e também para contemplar e ficar nos anais dessa casa, e esta mensagem posterior, nós teremos cópia para deixar gravado na história da casa, mas também dos clubes de Rotary, para que os jovens que amanhã serão rotarianos possam compartilhar do futuro. Nós passamos, e todos são sabedores, que ontem, perdemos um companheiro que Deus o acolheu na sua divina bondade, e que é o caminho de todos, e ele, temos certeza, que foi exemplo para muitos de nós e para a sociedade santamariense. E que um dia chegará o nosso dia também, mas que nós possamos, quando relembrar, que cada rotariano que passa é uma semente, presidente, que deixou para o mundo em benefício dos mais necessitados. Finalizo convidando a todos. Domingo, 14 horas, junto ao planetário, leve sua cadeira, o seu chimarrão, e vamos lá divulgar Rotary. E dia 27 de novembro, Domingo da Solidariedade Rotária, onde estaremos ajudando a Liga Feminina de Combate ao Câncer e também aquelas crianças que tanto precisam. Muito me orgulho de ser rotariano. Obrigado. Obrigado, vereador Maneco, pela moção. Em nome de todos os vereadores, iremos registrar nosso parabéns aos 100 anos do Rotary Club. Em Santa Maria, diz o nosso presidente aqui, mais de 80 anos de história de trabalho, como o senhor relatou na tribuna, ajudando aqueles que mais precisam. Nós vamos interromper a sessão por alguns minutos para que possamos registrar nessa tarde a vinda dos senhores rotarianos aqui até o nosso poder legislativo, recebendo essa moção em nome do... Nós vamos colocar em votação a moção do vereador Maneco. Então, os vereadores que concordam permaneçam como estão e os que discordam manifestam. Aprovado por todos os vereadores. Então, nós vamos interromper a sessão. Estou em ordem, senhor presidente. Solicito a vossa excelência, também com a anuência do vereador Maneco, nós temos um representante do esporte municipal, quando nós vamos fazer uma moção,
E eu creio que eu não levo os 10 minutos. Se nós pudéssemos fazer o registro junto, daí interromperíamos uma vez só a sessão. Se tiver anuência do vereador Maneco e Vossa Excelência entender. Então, não tem problema nenhum. Isso. Então, nós vamos... Como eu estava falando, nós vamos registrar essa homenagem em nome do nosso presidente, o Anselmo José Mortari. Leve nosso carinho, nosso reconhecimento a todos os rotarianos de Santa Maria, o nosso respeito ao Poder Legislativo, a essa entidade que tanto contribui para minimizar o sofrimento dos nossos irmãos. Então, nós não vamos interromper a sessão agora, e logo após a interrupção, tem os livros aqui, vereador Admar e vereador Maneco, para a gente entregar para o orador e para o presidente aqui o livro da Lei do Livro, publicado pela nossa casa. Então, nós vamos colocar em discussão, vereador Admar Possobon, a sua moção, que requer o envio de moção de congratulação ao piloto santamariense Fernando Sanches pela conquista do bicampeonato brasileiro de velocross. Em discussão. Senhor Luiz Carlos Forte, muito digno presidente desse parlamento, senhores vereadores, senhoras vereadoras, rotarianos presentes nesse plenário, meu amigo particular, meu amigo que representa Santa Maria, Fernando Sanches, dedicação é a capacidade de se integrar a realização de um objetivo. Tudo iniciou na cidade de Tupaciretã, quando Fernando Sanches tinha apenas 9 anos e ganhou sua primeira motocicleta de seu avô, onde começou a testar suas habilidades nas estradas de terra. Naquela época era comum meninos de 9, 10, 11 anos terem motocicletas. Segundo Fernando, ele nunca foi bom de bola, mas, em compensação, tinha muita habilidade com a bicicleta, com o skate e, logo depois, com a moto. Com 14 anos, Fernando veio morar em Santa Maria para estudar e logo se inseriu em uma turma que andava de moto, onde conheceu a pista de motocross do Hélio, lá nos Pains, atrás da Universidade Federal de Santa Maria, onde andou e se apaixonou. A partir desse momento, seu sonho se tornou correr de moto, pilotar, participar de competições. Assim, em agosto de 1984, foi em Santiago com amigos pilotos para participar de uma prova de motocross. Em sua estreia, fez uma bela apresentação, ganhando seu primeiro troféu de piloto destaque, oferecido pelo jornal A Razão. Desta forma, Fernando Sanches começou a competir, apoiado pelos seus amigos, foi participando de algumas provas nos finais de semana e estudando e trabalhando durante a semana, que em 1984, 10 anos depois, com uma condição financeira melhor, conseguiu comprar sua primeira moto zero, uma Yamaha DT200. A partir desse momento, se tornou competitivo a nível de seus adversários e começaram a vir as vitórias nas competições. Prova disto que em 1996 sagrou-se campeão gaúcho de veloterra, como era chamado na época, hoje o velocross. Em 97 conquistou o sul-brasileiro de veloterra. Assim foi subindo de categoria e ganhando vários títulos. Hoje, com 48, Fernando Sanches possui uma equipe que acompanha nas provas que tem como lema: ser leal e justo, ganhe quem merecer, sem trapaças. Pilota uma Yamaha YZ450F na categoria VX4 importadas, pilotos acima de 40 anos, com motos especiais na Força Livre. E tem seu histórico de competições muitos títulos regionais, 10 títulos estaduais e 2 e atuais títulos brasileiros. Esse segundo título, que sagrou-se atual campeão brasileiro, é um motivo pelo qual defendo hoje esta moção de congratulações.
Dia 8 e 9, os melhores pilotos do Rio Grande do Sul e do Brasil se encontraram em Itapejara, no Rio Grande do Sul, para o encerramento da temporada, onde se repetiu a cena vista em grande parte do ano. A bandeira de Santa Maria esteve mais uma vez no pódio. E é isso que eu chamo a atenção, meus caros colegas vereadores, vereadoras e público aqui presente. Precisamos de pessoas que elevem o nome de Santa Maria. Santa Maria precisa ser conhecido no cenário nacional pelas suas coisas boas e não pelas tragédias que aqui acontecem. Concluo meu discurso dizendo que alguns dos motivos que movem os apaixonados por motocicleta são a sensação de liberdade e o vento contra o corpo, a adrenalina, a exigência física e os desafios dos percursos alimentam mais ainda o fascínio de quem curte este estilo de motocross. Diante do exposto, solicito aos meus pares a aprovação do envio de moção de congratulações a esse piloto santamarense, Fernando Sanches, pela conquista do bicampeonato brasileiro de velocross e por ter representado tão brilhantemente nossa cidade, elevando mais uma vez a bandeira de Santa Maria ao tão sonhado pódio. Muito obrigado, uma boa tarde a todos. Em discussão, não havendo quem queira discutir, nós vamos colocar em votação os vereadores que concordam, permaneçam como estão, os que discordam, manifestem. Então, aprovado por todos os vereadores. Nós vamos interromper a sessão, então, por alguns minutos, para que possamos cumprimentar os homenageados dessa tarde e registrar aqui com uma foto com todos os vereadores. Está suspensa a sessão. A sessão. Tem mais um requerimento para que possamos votar. Reabrimos a sessão. Nós temos pedido de autorização de viagem do vereador Marcelo Bison e vereador Isaías Romero para incluir na ordem do dia. Então, os vereadores que concordem com a inclusão na ordem do dia. Acho que tem que ler primeiro. Não é inclusão, depois nós vamos ver o requerimento aí. Tá. Então, pedido de autorização de viagem à cidade de Porto Alegre. Os vereadores concordem com a inclusão da ordem do dia. Vereador Maneco, vereadora Sandra, vereador Ovídio, vereador Werner, concorda? Concorda. Vereador Luciano. Vereador Pastor, vereadora Marta, concorda? Acho que das bancadas está. Então, há concordância para a inclusão na hora do dia. Agora nós vamos ler o requerimento para ser votado. Vereadora Marta, nossa secretária, irá fazer a leitura. Requer o vereador Marcelo Bisonho, de forma regimental, que esta casa dirija-se ao órgão de competente junto à presidência da Câmara Municipal de Vereadores, Santa Maria, solicitando autorização de viagem para cumprir agendas em Porto Alegre, juntamente com o vereador Isaías Romero, fazendo uso do carro oficial.
Saída na segunda-feira, dia 24, às 7 horas, e retorno dia 26, às 17 horas. Justificativa. Esses vereadores que subscrevem através desse solicitar autorização para cumprir agendas em Porto Alegre no dia 24, às 11 horas, na Secretaria de Educação, às 15 horas, na Secretaria de Obras e Habitação, às 17 horas, com o deputado Ciro Simone. Terça-feira, dia 25, às 9 horas, reunião na Associação dos Ferroviários do Rio Grande do Sul, às 11 horas, com a diretoria da Corsan, às 18 horas, com o deputado Vinícius Ribeiro, e às 13 horas, quarta-feira, dia 25, às 9 horas, reunião com o deputado Boésio. Às 11 horas, com a secretária de Segurança do Rio Grande do Sul, e às 15 horas, com a deputada Juliana Brizola, e retorno às 17 horas. Em discussão, requerimento dos vereadores. Não havendo quem queira discutir, em votação, os vereadores que concordam permaneçam como estão, que discordam, manifestem. Aprovado por todos os vereadores. Nós não temos mais nada para tratar na ordem do dia. Quero saber com os colegas vereadores se há concordância para suprimir os períodos de comunicações e o grande expediente. Os vereadores concordam ou tem alguns vereadores que gostariam de fazer uso da palavra? Os vereadores gostariam de usar a tribuna ou... Tá bom, então, há acordo de todos os vereadores, então nós vamos suprimir o período de comunicações e o grande expediente. Então, não havendo mais nada a tratar, a sessão está encerrada. A hora certa.